As acusações da empresária Isabel dos Santos de que o acusa pessoalmente de perseguição e de usar a PGR para perseguir a família dela. Houve recentemente um mandato de detenção que foi emitido pela PGR. Ela disse que isso faz parte de uma investigação seletiva. Como é que reage a essas acusações? É a justiça e a justiça não, não persegue ninguém sem fundamento. Portanto, se a justiça está atrás dela é porque terá, terá fundamento. E o que ela tem que fazer é provar que a justiça não tem razão. Portanto, ela de nada ganha em estar a apontar o dedo a políticos. Ela tem que responder perante a justiça. Todas as alegações que tiver, deve fazê-lo perante a justiça. Isso é assim em todo o mundo e em Angola não, não pode ser diferente.